Como é que é o nome do senhor mesmo? Francisco. Francisco? E o senhor aprendeu foi sozinho? Como é que foi? Sozinho. Aqui é muito difícil ter pessoa para ensinar, como tem que prestar atenção e ver o som que tem que sair da cabeça, porque eu não, ainda não vi esse cara para isso aqui. Desde criança que eu conversei aqui com um amigo aqui que eu tinha vontade de aprender isso aqui, que eu vi meu cunhado tocar. Eu tive possibilidade de comprar uma sanfona de 48, 80, 120 baixo, mas eu acho que não tem.